Em guarda! Cai! Volta! Em guarda! Cai! Volta! Vou ensiná-los a matar com rapidez, exatidão, eficiência. Vai se tornar uma ação reflexa. Vão aprender a entrar numa zona de combate e evaporar na sombra. Vão aprender a sobreviver ou não resistirão. Pronto. Braço, coração, perna, perna, pulmão. Inverte a pegada. Entra com a faca por dentro do braço dele, corta todo o tecido de ligação, puxando o dedo dele para longe do gatilho. Gira pelo ombro esquerdo dele, agarra a cartucheira, sufoca ele, mira no coração acima do esterno e traz ele para o chão. Muito bem, vai. Braço, garganta, coração, perna, perna, braço, pulmão. Ótimo, ótimo. Na coxa aqui. Faz um corte na coxa, na artéria femoral. Na coxa, atingindo a artéria femoral. Você vai notar que este braço está no caminho. Ele não pode te ferir. A única coisa que este braço pode fazer contra você é bloquear a facada que está para dar em seu pulmão. Empurra esse braço contra o rosto dele e atinge o pulmão. Vai. Braço, perna, coração, perna, perna, pulmão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três. Com as duas mãos, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Faz um corte fundo com as duas mãos. Procura atingir a espinha dele. Vamos lá. Vai. Muito bom. De novo. Tenente. Acho que não consigo mais fazer isso. Os pesadelos estão piorando. Eu estou me perdendo, tenente. Preciso falar com você. Eu não sei se recebeu minhas cartas, tenente. Mas eu preciso de um retorno seu, falar com você. Você tem sido como um pai para mim. Por favor, escreva. Assim que forem capazes de matar mentalmente, a parte física vai ser fácil. O difícil é aprender a reverter isso.